paz da vida de vocês, que vocês estão tensos, né? Eu tô aqui querendo ensino superior, o que na nossa cidade não é tão comum. Nós somos o que somos agora, isso é ato. A potência é aquilo que pode vir a ser. A partir do momento que o jovem acredita nele e se supera, as coisas irão mudar. Tem muitas pessoas que fazem o Enem e entram em depressão porque não passou. Pena de morte. Vocês são por favor, contra? Eu acho que não sou contra. E se prender uma pessoa, você quer inocente, pena de morte nela? É uma escolha quase que angustiante, né? Quem aqui nunca foi motivado pelos pais, pelaquela profissão que os pais desejam? Muitas das vezes os pais falam que o filho não serve pra nada, ou algo assim. E eu acho que o diálogo é a melhor coisa. Eu sempre pegava minha mãe chorando no canto da casa. A gente sempre via a batalha dela. Tenho medo de um dia minha mãe chegar pra mim e dizer, meu filho, não deu. Por mais que demore, por mais que passe anos, por mais que passe gerações, a gente tem que ter no coração a esperança de que vai melhorar, né? Você pensar também que depois daqui eu vou embora. É uma nova fase. E que eu não sei se ela vai parar, mas... E ninguém nunca falou que ia ser fácil. Nossa!